Bora, Pedro, bora, Pedro. Taca letal Testar um nesse negócio cabra aqui, e embora, peraí. pô. Que é esse aqui mesmo? Cura. Buff, debuff? Esse aqui, esse aqui. Que diabo é isso? Eu nem tinha essa skill. E esse aqui? Olha aquilo que não é lindo. Que porra de tanto stun, doido. Não consigo nem andar. É o rei do stun. Vou te pegar, pô. Vou pegar. Peguei. Meu boneco é o suporte perfeito, bicho, pra poder limpar nada. Bom, vida tu não perde, né, filha da puta? Peraí, eu tô sem mana. Pega a mana. Tá regalando.